Eu estou vendo. Milagre. Milagre é o que eu estou vendo. Assim eu nunca vi. E olhando isso aí, até inglês que é certo atrasa. Na loja que vendesse artigo como esse, diria seu gerente, embrulha pra presente, manda lá pra casa. Certinha que ela é, não pode nem andar, já nem é mais mulher, é uma aparição. É a própria Iemanjá, e como já sabeis, mandou-se da beleza lá do Abaeté, baixou no posto 6, enfeito o sol e o mar. E vimos a aparição candente surgir como a estrela da manhã. Devia ter 16 para 17 anos. Seus sapatos altos a faziam mais alta e mais íntima. Olhando isso aí, até inglês que é certo, atrasa. Na loja que vendesse artigo como esse, diria seu gerente, embrulha pra presente, manda lá pra casa. Certinha que ela é, não pode nem andar, já nem é mais mulher, é uma aparição. É a própria Iemanjá. E como já... Toda vez que você me aparece assim pela manhã, com uma vida tão bonita aí fora, me dá vontade de sair voando pela janela. Qual? Você não tem coragem. E como não é mais possível hoje em dia uma mulher tão bela existir sem que o cinema, a TV ou as revistas tomem posse dela, uma coisa chamo certa. Ela se deitara menina a noite anterior e ainda não percebera que inaugurava um mundo novo ao sair para a praia naquela manhã. Alguém do cortejo começou a bater palmas. E todos imitaram. E os automóveis começaram a buzinar alegremente. E o vento despenteava a amendoeira. E o mar bramia. E Copacabana, tão habituada a ver as mulheres mais bonitas da terra, registrou mais esse milagre de beleza surpreendente.